Hoje, 23 de fevereiro de 2023, é com muita honra que bato um papo com o padre Eloy Pupim, cônego Eloy, que hoje está completando 89 anos. Padre Eloy, que tanto contribuiu, né, para a nossa sociedade, na evangelização, na questão social. É muito bom revê-lo e ver que o senhor está bem. Um bom dia. Bom dia para todos os que nos ouvem. Você está em cuidados aqui na Domus Claré, né, Padre Eloy? Estou muito bem alojado. O pessoal é bom. Não posso me queixar. Eu posso agradecer muito a Deus por ter encontrado este local. Padre Eloy, o que o senhor sente mais falta? Porque o senhor era muito ativo, né, em suas ações na paróquia, na sociedade. Alguma coisa a gente, quando certa época da vida, você tem que renunciar e adequar aquilo que agora a realidade apresenta, que agora é outra realidade. A minha vida, a minha saúde, não é mais aquilo que a gente era. Então a gente precisa ter calma, precisa se adequar a essa vida, a essa realidade, e assim viver até o dia em que aquele que é o grande homem e Deus, que foi para o céu crucificado aqui na terra e hoje está junto do Pai, ele nos vai chamar, ele nos vai acolher. Isso eu tenho certeza. Eu passei aqui na Domus para bater um papo com o senhor e para levar essa mensagem, que o senhor está bem, está forte, está mais alegre. Muito, muito obrigado pelo que você fez e faz pela nossa sociedade. Hoje, como você disse, eu não tenho mais o peso de uma paróquia, uma responsabilidade muito grande, mas eu vivi essa responsabilidade, esse peso que me punham nas costas. Eu vivi muito bem, apesar de tudo. Tive bons amigos, tive também aqueles que me criticaram. Para os meus amigos, eu quero abraçar piamente, eu quero dar um grande abraço. E para aqueles que eu ofendi, eu peço perdão. Perdão publicamente me deem, que vocês são meus amigos e meus irmãos. Cônego Eloy, hoje completando 89 anos, deixa uma mensagem final e a sua bênção, padre. Pois não. Que todos vocês vivam como irmãos. Vale a pena viver assim. É melhor do que ficar brigando. Às vezes eu tive momentos difíceis que eu tinha que tomar uma resolução. E eu precisei ter coragem e fazer aquilo que a minha consciência mandava. Agora hoje eu esqueci tudo. Perdoo aqueles que me ofenderam. De coração perdoo. Mas também peço perdão por aqueles que eu ofendi. Tá aí, 89 anos, cônego Eloy Pupim. Informações que fazem a diferença no seu dia a dia. Rádio e TV Claretiana. Aproveite para deixar a sua mensagem aqui em comentários dessa publicação. O padre Eloy vai gostar, depois eu repasso a ele.